Oiê, meninos e meninas, tudo bem por aí? Hoje nós vamos fazer uma trança embutida, que não é lá muito simples. Pedido do Leandro Guedes. Ele disse que queria uma trança embutida que não fosse simples, mas que fosse charmosa. Vamos lá então aprender? Espero que você goste. Leandro, obrigada pela sugestão. Nós pegamos aqui uma faixa de cabelo e repartindo em duas mechas. Essas duas mechas, elas vão ficar fixas. Uma mecha desde lá da frente e vai passar por cima da primeira, por baixo da segunda e prende lá em cima. Segura ela aqui. Agora eu vou puxar do lado de cá a mesma coisa. Aquela foi por baixo, então essa vai por cima, olha. Por cima da primeira, por baixo da segunda. Prende lá em cima e solta a anterior. Continuo com as duas mechas aqui, as mesmas. Puxo a que estava lá em cima. E vamos juntar a essa mecha aqui fixa da esquerda. Vou pegar mais um pouco de cabelo do lado de cá. E novamente, por cima da primeira, por cima da direita, por baixo da esquerda. Segura lá para cima, solta anterior. E aquela lá de cima vai se juntar à mecha da direita. Continuo com duas mechas. Pegando uma mecha da lateral, por cima da esquerda, por baixo da direita, subiu. Soltou a anterior. Juntou com a da esquerda. Por cima da direita. Por baixo da esquerda. Subiu e prendeu, soltou anterior. Para arrematar, você pega a última mecha que estava lá em cima e passa por cima, por baixo, dá a volta, por cima, por baixo. Prender com um elástico. Aqui já fica bonita com o cabelo solto, mas nós vamos continuar ela mais um pouco. Ó, aqui você põe um enfeite. Segunda opção é continuar essa trança embutindo até o final.
E assim fica pronta a sugestão do Leandro Guedes, que pediu uma trança aí um pouco mais difícil e charmosa. Acredito que essa vá, ele vai gostar. Muito obrigada pela sugestão. E eu gostaria de agradecer também a Sulamita Nunes e a Lidiana Reis pelos comentários. Se você gostou, compartilha, dá um joinha aqui embaixo, posta lá nas suas redes sociais e mande a sua sugestão. Um beijo e até a próxima!